Oi, meu nome é Dini. O tema do nosso estudo é a música e inteligência emocional, suas relações no contexto escolar. A nossa proposta é refletir por meio de uma pesquisa bibliográfica sobre a importância da inteligência emocional no contexto escolar e a contribuição que a música pode exercer como potenciadora das habilidades socioemocionais. Para a gente continuar nesse assunto, a gente tem que entender o que é inteligência emocional. Então, de acordo com Daniel Goleman, ela é a capacidade de identificar nossos próprios sentimentos e dos outros e de fazermos uma boa gestão desses impulsos dentro de nós e em nossos relacionamentos. E de acordo com a CASEL, nós temos cinco competências a serem desenvolvidas dentro desse contexto. A primeira competência é a autoconsciência, que é reconhecer e conhecer os sentimentos e emoções, seus pensamentos, seus valores e como tudo isso vai influenciar no seu comportamento, né, diante de algum contexto, diante de diferentes contextos. A segunda competência a ser desenvolvida é a autorregulação. O que é a autorregulação? Autorregulação é a capacidade de gerenciar as emoções, os pensamentos e os comportamentos de forma eficaz. A consciência social é aquela é o entendimento de que você vive dentro de normas sociais, dentro de uma cultura específica e que existem culturas diferentes. A compreensão do outro, um olhar para o outro, a empatia. A outra competência a ser desenvolvida são as habilidades sociais. As habilidades sociais trata a respeito de como você comunica, consegue fazer uma comunicação eficaz para que o outro entenda o que você quer transmitir, ou como você consegue lidar com situações conflituosas, né? Habilidades de lidar com conflitos, de construir relacionamentos positivos e saudáveis. E, por fim, a quinta competência são as tomadas de decisão responsável, tomadas de decisão sobre as atitudes que você vai ter perante alguma situação específica, pensando em todas essas outras competências aí explanadas. Então, quando a gente fala em inteligência emocional, a gente tem que lembrar que nós somos pessoas que vivem em conflitos, seja conosco mesmo, né? Nós temos conflitos dentro da gente. Ou conflitos em ambientes sociais, inclusive em contextos escolares. Essa inteligência emocional não é ter uma resposta para tudo, mas é apresentar caminhos para que você consiga chegar em um denominador saudável, né? Então, imaginemos assim, dentro de um contexto escolar que não tem a inteligência emocional, é um ambiente estressante, é um ambiente cheio de situações conflituosas não resolvidas, e que não vão dar uma boa salubridade para o contexto escolar. O contrário disso, um bom contexto, uma boa inteligência emocional desenvolvida pelas pessoas, pelos alunos, os seus pares, professores, corpo pedagógico, numa escola, vai trazer um ambiente muito mais propício a ter uma relação de aprendizagem saudável, né? Propício a ter uma para ter uma qualidade nos estudos. Então, dentro disso, dentro dessa perspectiva, como que a música pode contribuir para esse desenvolvimento da inteligência emocional? Então, o primeiro fator que a gente traz aqui é que a música está ao alcance de todos. Ela é um componente presente na nossa rotina, no nosso dia a dia. Não existe uma pessoa que não escute música, que não goste de música, que não faça parte de um contexto musical de alguma forma. Que ele é, a música é um comportamento universal e é uma habilidade inerente ao ser humano. Merian fala sobre algumas funções da música no, na sociedade, dentre as quais a gente trouxe alguns aí para a gente citar, como o prazer estético, a comunicação, a música é uma forma de se comunicar. A música também tem essa função de expressão emocional. Além disso, Vera Brescia, que diz que por meio da música, a criança se autodisciplina, pode expressar, se sentir, se aceita, comunicar-se mais profundamente com seus colegas. Nós temos alguns estudos de neurocientistas também que
faz essa traz estudos neurobiológicos, né, de como que a música atua no sistema límbico. E os estudos concluem que a música traz um desencadeamento natural e automático das emoções biologicamente primárias, como alegria, tristeza, surpresa, medo, a raiva e o nojo. São essas seis as emoções primárias. E outros pesquisadores, como Pinheiro, Salazar, Saricalho, também fizeram bastante pesquisas voltadas para as atividades musicais, concluindo que elas trazem maior capacidade de regular as emoções. Então, quanto maior o contato com a música, por meio de atividades diversas, como atividades de escuta ou da performance, quanto maior contato, menor dificuldades tem de regular as suas emoções, de trazer aquela segunda competência que foi citada aqui. Então, por exemplo, nós podemos trazer, pensando no ambiente escolar, algumas atividades práticas, né? Dentro da escuta ou da performance. Por exemplo, a escuta de uma música comunicando com letra ou sem letra, né? O que que ela pode trazer, né? Pode trazer uma estratégia de introspecção, de repente, de voltar para si, pensar naquele, a música trazer, ser um meio de você pensar no sentimento que está tendo naquele momento, ou então uma música com alguma letra comunicando algo específico, comunicando alguma lição sobre empatia, sobre preconceito, sobre aceitação, e reflexão em cima dessas músicas, dentro do contexto sala de aula, e trazer um debate, né? Fazer os alunos debaterem. Ou até mesmo uma performance, que não seja necessariamente com alunos que saibam a parte técnica da música, mas utilizar jogos musicais que trabalhem as habilidades sociais, habilidades de colaboração, de trabalho em equipe, de escuta do outro. São algumas propostas que a gente pode pensar em desenvolver na escola, pensando em desenvolver essas habilidades anteriormente comentadas. Então, nas nossas considerações finais, a gente compreende que aliar a música de uma forma direcionada e fundamentada em estudos sobre inteligência emocional traz a possibilidade de criar um ambiente propício ao desenvolvimento saudável das emoções dos alunos. Porque aqui a gente está falando especificamente dos alunos, mas pode ser ampliado, né, para o contexto escolar como um todo e, consequentemente, influenciar positivamente na salubridade do contexto escolar. Obrigada.